fucking racing a glass for fallen soldier, man. I need to race a glass. I could never have imagined how expensive it would have been to fucking play the arena. That's a big glass, man. That's a big glass. Whiskey for that one. Need help? I got right 94 mil though. Cheers, man. That's a cheers one, plus one for that one. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta. Quest Game, High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Kingdom Swaps, um novo alternativo NFT Tibia Server com sistema Play to Earn. Jogue e ganhe, podendo fazer até R$180 em uma única Desert Quest. Consiga suas NFTs através de quests e desafios exclusivos, podendo comprar e vender elas no Marketplace. Que nele você consegue comprar vários itens para o andamento do seu personagem, incluindo vários outfits e decorações para sua house. No Kingdom Swap você também começa em Rook Guard, trabalhando com o genuíno mapa do 7.4. Crie sua conta agora com o link na descrição e venha ganhar dinheiro e NFTs exclusivas jogando Tibia. Easy XP, um servidor com todas as mecânicas do global, funcionando 100% com stages de experiências fáceis, onde você será capaz de aproveitar todos os bons momentos do Tibia com poucas horas de gameplay. Você não vai ficar fora dessa, né? Crie já sua conta. easy.hadzot.com.br. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Eu tô sem mana. Como é que você morreu? Eu tentei bater a Fuji, mas não tava na hotkey. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Morri! Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Deu Cabral e Orcebra, cara. Fudeu o chat ali, cara.
Mano, vai nascer aqui nesse meio aqui, mano. Tá todo mundo aqui, ó. Os caras. Mano, é pingar é avalanche no mato. Avalanche é errado. Filha da. Nossa, não consegui nem tacar, Nossa, mano. Nossa, também não achei. Não ataquei. É que diversão é muito coisa, né, cara? Tipo, o que é diversão? Nossa, morri. Nossa, buguei totalmente. Meu bichinho tava aqui? Tá. Tomei box aqui, tá? Ah. Tomei box aqui, o fodido perdeu esse game. Quanto sub eu ganho? Se atacar o médico agora. Tá indo no norte esquerdo do boss ali. 20 subs pelo coisa. Nossa, é agora, 10 segundos, 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3. Ah, o cara, meu Deus, velho. Né? Mato. Ai! Segura. É outra coisa, né? Porque você vai... Roda a gente. Aí também o Zago lura outra box. Aí fudeu, irmão. Morreu? Morreu mesmo. Ah, mano. Morri. Como que eu morri, cara? Que jogo mentiroso! Mano, o Tibia bugou, velho. Ah, velho. Vai ficar certo, velho. Não morri! Eu não quero mais morrer! Vai, velho. Ah, já sei. Faz uma cumba aí, faz uma cumba aí! Vai cair! O tererê! Meu bem, filha da puta! Meu bem, caralho! Chupa! O Helmet! Faz uma cumba aí! Vai cair! O tererê! Olha! Vamos ver o que tem pra nós aqui. Opa, runa! Opa, bom! Opa!
nada, tô pegando tudo. Quantos segundos, Vini? 15 segundos, 15 segundos. Vai indo pra lá, vai indo pra lá, vai indo pra ali. Perto do TP. Bate bom no pé. Ai, ai, ai. Segui esse aqui. Vai, Vinícius. Vinícius! Tá morrendo. Bateu cara, a... Pé devagar, viado. É, não, eu tô sem visão. Também vou morrer, eu tô pedindo. Pedindo nada, viado. Corri também. Vem, correu. Abriu a Assis. Vem, abriu. Tomei fit, tomei fit, tomei fit. Calma. Assis. Abriu. Tô indo. Abriu agora. 10 segundos. Meu Deus. Puta que pariu. Para! Vinícius, não abriu a boca não, Vinícius, viado. Ah, mas tava procurando a minha vida ali. Tá, pressão no Tzinho pra Thais, todo mundo, ó. 1, 2, 3, em Thais. Dê a primeira, já envolve ele, Bate ele, pode bater, Cecil. Bate Cecil. Só bate nele, Cecil. Tá relaxado, filha da puta. Pega o luxo do bobão, pega o luxo do bobão. Cara, pega o Joga aqui, vai pegar comigo. Fechou. Simbora? Simbora, vamos lá, vamos fazer a contagem então. 3. Já foi, já foi. Dale, vai. Já foi. Solta o foguete. Olha, está. Solta o foguete. Do três. Já foi. Se eu nasci, eu não acredito. Jesus. Já foi. Valeu, meus amados. Obrigado pela presença de todos vocês.